Sabe aquele seu amigo que vive postando fotos de estátua no Instagram? Esse lugar aqui levou o conceito de congelada a sério demais. Isso não é filtro do CapCut nem obra de arte, são animais reais que viraram pedra. Esse é o Lago Natron. Na Tanzânia, a água é tão alcalina e cheia de sal que se um pássaro cair ali, ele acaba mumificado e endurecido como uma estátua. É literalmente o lago da Medusa na vida real. O mais bizarro é que os flamingos usam esse lugar mortal para fazer seus ninhos, porque nenhum predador tem coragem de entrar nessa água. E você, teria coragem de dar um mergulho nesse spa de pedra? Comenta aí se você já conhecia esse lugar.